Então, continuando nosso estudo no Evangelho de Mateus. Gente, para quem não viu o começo, eu acho legal você pegar o estudo do começo de Mateus, quando a gente vai falar de João Batista. Porque agora nós vamos falar da morte do João Batista. E tem muita coisa para ser explicada aqui, muita confusão que as pessoas fazem. E a primeira pergunta diz assim, né? Por que você acha que João Batista foi morto? Ah, porque todo mundo tinha que morrer. Não, é assim. João Batista tinha que morrer mesmo, lógico, mas ele não precisava ser morto dessa forma. Nós vimos lá no, tá inclusive em Mateus 3. Mateus 3, que Jesus, depois que ele começa a falar de João Batista, o que que acontece? O que que aconteceu com João Batista? João Batista era primo de Jesus, sabia que Jesus era o Messias, tá, tudo bem, beleza, pregava, preparou o caminho. Quando Maria foi saudar Isabel, o João Batista se mexeu dentro do ventre, por isso que eu acho legal essa história do aborto. Ah, imagina, só depois de tantas semanas, Jesus foi celebrado por um outro bebê dentro do ventre da mãe. Então já existe vida, já existe alma, já existe espírito lá dentro. E aí João já saudou Jesus no ventre, João sabia. Só que aí, o que, que ele esperava, gente? Ele era assim, o que a gente fala, né, xiita gospel, né? Como é que é? Crente do Talibã. Só vou usar roupa de pele de camelo, vou comer mel silvestre, porque eu sou santo, santo, santo. Chegou Jesus, que tinha a galera dele, tomava vinho, comia, bebia, andava com a turma em festa. Ele falou, ah, não, peraí. Por que que eu sou tão santo e tenho que ter uma vida assim? E o chefe tem que levar a vida, divertir a vida, tá? Ele sabia que Jesus era Jesus. Quando ele foi batizar Jesus, ele falou, eu sei que você, quem sou eu para batizar? Aí batizou, céu abriu, uma voz falou, esse é meu filho, amado, desceu a pomba. João Batista deu tudo isso. O que que ele tinha que ter feito? Ele veio para preparar o caminho. Ele tinha que ter entrado embaixo da cobertura de Jesus e ter ido andar com Jesus. Mas Jesus falava com qualquer um, comia, bebia, não jejuava, tá, tá, tá. E nós vamos ver aqui no começo do Evangelho de Mateus, nós vemos nos estudos que acontecia isso, a briga dos fariseus, e aí a gente usa a palavra fariseu para denegrir com as pessoas, mas o fariseu era o teólogo da época. Eles simplesmente não aceitavam que Jesus tinha uma vida legal. Então, e aí nós não conhecemos isso hoje em dia, né? Muitos crentes que querem botar uma canga, um peso em você, para você ser sacrossanto, você tem que se livrar das coisas. Não vamos esquecer que a oração sacerdotal de Jesus, quando antes de morrer, foi para que Deus nos livrasse do mal, mas não tirasse do mundo. Ele fala, Senhor, eu peço que não se tire do mundo. Então eu vou falar, ir em festa é pecado? Não. Fazer piquenique? Não. Se divertir da risada? Não. Ir em festa é pecado? Não. Senão, para quê? Diz que Jesus ia te dar vida em abundância. A sua vida, como é que você vai atrair alguém a Cristo se você fica enfiado dentro de um quarto só chorando, jogando cinza na cabeça? Você tem que mostrar que você pode. Jesus veio para mostrar que ele podia viver no mundo sem se contaminar. Foi isso que ele veio fazer aqui, como nós, ok? Só que João Batista pegou, ele tinha que ter entrado embaixo da cobertura de Jesus e ele não entrou, ele foi fazer carreira só. Aprendi com o senhor, meu marido, nós já falamos no outro estudo lá, que o que que acontece? Existem hierarquias. Hierarquias, tá? Perguntaram, mas João, você é Elias? E ele falou, não, Jesus falou, o espírito de Elias está lá. João Batista era profeta, certo? Ele tinha o espírito de Elias, não era do Elias, era mesmo assim, por exemplo. A personalidade, tá? Ele tinha o mesmo temperamento, ele tinha o mesmo chamado. João Batista, ele era profeta. Elias era profeta.
Aí nós ouvimos, eu vi até alguns pregadores que eu, renomados, que eu respeito muito, dizendo que Elias era tão bambambam, matou lá os quantos profetas de Baal e depois foi se esconder na caverna com medo de Jezabel. Na verdade, existem hierarquias para serem respeitadas. Profeta mata profeta. Então, Elias matou os profetas de Baal, beleza? Jezabel era um principado. Profeta não pode bater de frente com principado. Tanto que quem que matou Jezabel? O rei Jeú. Entendeu? Então, por que que João Batista, quando Jezabel falou, vou catar e vou matar esse homem, ele foi e se escondeu, porque já não era mais a praia dele. E quem matou Jezabel foi rei Jeú. E aí o que acontece? A Bíblia diz que o espírito de Elias estava em João Batista, tá? Porém, João Batista, quando veio Jesus, ele tinha que ter entrado com Jesus, ele continuou no deserto. E aí ele foi bater de frente com quem? Com Herodias, é isso que nós vamos ver no capítulo 14, do 1 ao 12, eu nem vou ler, porque todo mundo conhece essa história. O que que acontece? O rei Herodes, né? Era o tetrarca, papapá, papapá. E ele resolveu ter um caso com a cunhada, que era Herodias. E aí João Batista começou a bater de frente com ela. E aí aquela história que Herodes estava lá meio de cara cheia na festa de aniversário. Ele chegou para Herodias e falou, tá, chamou a filha, a Salomé, que era uma adolescente. Nós vemos os primeiros. Na Bíblia já é retratado, né, que o Israel gosta das menininhas, né? Chamou a Salomé foi lá e dançou, e ele estava bêbado, e ele falou para Salomé, pede o que você quiser. E a Salomé foi e falou para a mãe falou assim, pede a cabeça do João Batista. E todo mundo sabe, João Batista já estava preso, ele foi lá, cortou a cabeça e deu a cabeça do João Batista num prato. Tá? E aí eu te digo uma coisa. Quando você, João Batista não precisava ter sido morto dessa forma. Quando perguntaram, os discípulos perguntaram para João, para Jesus, não sei quem João Batista, que João Batista começou a perguntar, é mesmo Cristo? Pergunta se é ele. E aí ele falou, Jesus falou para os discípulos, João Batista é o maior, não existe nenhum filho de mulher aqui na terra maior do que João Batista. Porém, qualquer um de vocês é maior do que ele no reino do céu. Por quê? Porque foi seguir a Jesus. O João Batista decidiu não seguir a Jesus. Aí, tá no inferno? Não, gente, tá salvo. Mas não precisava ter morrido dessa forma. Ele optou o destino da sua vida porque não entrou embaixo da cobertura de Jesus. E é muito engraçado que até nós falamos no chá agora, de sábado, e vamos falar hoje de novo, que quando você tá longe de Jesus, você perde, você começa a desconfiar se é ele mesmo, porque ele pega, ele não estava com Jesus, ele manda os discípulos perguntar. Pergunta se é ele mesmo. Pô, meu, ele sabia. Por que que ele entrou em dúvida? Porque ele estava longe. Então, quando você está longe, você começa a duvidar da soberania de Jesus. Você começa a duvidar se ele é ele mesmo, porque você se afastou. Então, João Batista não só se afastou, como foi fazer carreira solo. E foi bater de frente com o principado, que era Herodias. E tá no céu? Tá no céu, gente. Mas não precisava ter sido morto desse jeito. Você escolhe a vida que você quer ter. A lei da consequência, tá? Então a pergunta é, por que você acha que João Batista foi morto desse jeito? Porque ele se afastou de Jesus. Quantas pessoas dizem, todos os caminhos levam a Deus. E se afastam de Jesus. Gente, dentro das igrejas, eu estou falando para crente, eu não estou falando para macumbeiro, estou falando para crente. Dentro das igrejas, as pessoas ficam tão agarradas à religião, à doutrina, à tatá, e esquece Jesus no banco. É, não pode isso, não pode aquilo, não pode aquilo. Quando começa tudo não pode, em nome da religião, o que que acontece? Jesus vai se afastando, você para de reconhecer. E depois você começa a sofrer coisas na sua vida que não precisaria. Não é? Então, João Batista precisava de ser morto desse jeito? Não. Ai, por que que eu estou estudando isso? Vamos fazer a mesma coisa, ô cabeção, né? Aí nós vamos lá. Segunda pergunta. Qual foi a atitude de Jesus ao saber da notícia da morte de João? Gente, Mateus 14, 13 diz o seguinte.
Ouvindo isto, Jesus retirou-se dali num barco para um lugar deserto à parte. E, gente, ele ficou triste, porque ele sabia que João não precisava ter morrido desse jeito. Ele se afastou e foi sozinho. Tá? Ele foi sozinho. Sabe, foi curtir fossa? Nossa, meu, acho que essa é velha, hein? Acho que só quem tem mais de 40 anos que sabe o que é curtir fossa, né? Mas é isso aí, acho que ele ficou meio down, porque o primo dele tinha morrido e ele não pôde fazer nada, porque foi a escolha do cara. Aí ele se afastou. E aí o que acontece? Como ele se afastou, aí dizia Jesus desembarcando, viram, as pessoas foram atrás dele. Então a pergunta três, o que que acontece? O que Jesus fazia quando se compadecia das pessoas? Versículo 14, desembarcando, viu Jesus uma grande multidão e compadeceu-se dela e curou os seus enfermos. Quando Jesus se compadece das pessoas, ele cura. Ele traz a cura. Aí eu pergunto, quando você se compadece de alguém, você dá a solução? Voltando a falar daquela menina hispana que eu estou dando discipulado para ela, nós só comecei com a bem-aventurança dela, e eu estava falando dela, o que é compaixão? Compaixão é você se colocar no lugar do outro. E misericórdia é você ver a necessidade e tentar resolver. Jesus se compadecia das pessoas e curava. E aí o que acontece? Aí nós vamos ver a primeira multiplicação de pães e peixes. Todo mundo, eu não vou ler esse texto porque todo mundo conhece, tá? Tá lá. É, o povo foi atrás, Jesus começou a pregar e foi se enchendo de gente, se enchendo de gente, se enchendo de gente. E aí, os discípulos viram a necessidade do povo. Gente, aí da tarde deu fome na moçada. Lá não tinha Uber Eats, tá? Não tinha. Não dava para chamar entrega rápida. Não tinha food truck. Não tinha carrinho de hambúrguer. Não tinha. Porque não era em Copacabana, porque se fosse, que era no Mar da Galileia, porque se fosse na praia de Copacabana, ia ter um carinha vendendo espetinho de camarão, queijinho coalho, ia ter, gente, ia ter, tá? Mas naquela época não tinha, o pessoal não tinha sacada, não tinha carioca naquela jogada parada, então não teve. O que que os discípulos, gente, os discípulos aqui eram os apóstolos, eram os 12. O que que eles fizeram quando viram a necessidade do povo? Gente, é muito louco isso, a contradição entre os líderes da igreja e Jesus. Os líderes da igreja, que eram os 12 apóstolos, disseram o quê? Mestre, tá caindo a tarde, o povo tá com fome, vamos mandar o povo embora. Tá com fome? Vai procurar a sua vida. Quando você se fixa demais na religiosidade, os líderes vão fazer isso. Quando você se aproxima de Jesus, Jesus fala assim: o quê? Não estou entendendo. Manda o povo sentar, que nós vamos resolver isso agora. Então, quando você está com um problema, com uma necessidade, use a cabeça. Vai procurar Jesus, que Jesus vai resolver o seu problema. Os apóstolos vão mandar você para casa. Não estou falando, gente, não estou falando todos os apóstolos, tá? Estou dando exemplo da liderança das igrejas, que é muito mais fácil. Manda embora para que eles resolvem o caso. E aí, Jesus pegou, ele poderia, olha que louco, Jesus poderia ter feito assim, agora todo mundo fecha o olho, parecia um banquete, que aqueles homens com os cabelos cacheadinhos assim, trazendo a comida, né? Não podia, aquelas mulheres dançando, trazendo as bandejas de fruta, não. Jesus resolveu com o que eles tinham, multiplicou o que eles tinham. E aí a gente ouve a história da mãe desse menino, né? A mãe desse menino mandou o menino ir atrás de um profeta que estava falando lá, e ela mandou a matula, mandou a lancheira, né? E essa lancheira tinha o quê? O que que tinha? 5 pães e 2 peixes. Todo mundo pensa que era bengala, gente. Não era, eram os pãozinhos desse tamanho. Acho que era o suficiente para o almoço do dia, né? E aí nós vemos o primeiro McFish da história. Tá? Jesus pegou o pão e o peixe que trouxe e começou a multiplicar, porque Jesus multiplica o que você tem e o que você entrega para ele. Olha quanta lição a gente aprende nisso aqui. O que você tem é pouco?
entrega na mão de Jesus, que ele vai multiplicar o que você tem. Nós vamos lembrar lá de Eliseu, com a viúva, que não tinha nada, tinha só uma botija de azeite. O que que Eliseu falou? Pega o quanto mais vasilha vai ter, que eu vou encher. Mas o que que ela ia fazer com tanto azeite? Não, ela vendeu. E matou de fome, ela e o filho matou a fome até acabar a época de fome na terra. Jesus multiplica o que você tem. Qual é a sua necessidade hoje? Entrega para ele. Entrega para ele. Os discípulos, os líderes da igreja iam mandar os caras embora. No entanto, esse molequinho foi lá. Eu imagino o André dando um supapo no moleque para tomar o pão e o peixe, né? Sei lá, né? Nem eles levaram pão, gente. Olha só. Nem eles. Tá bom. Aí Jesus pegou, multiplicou, e ele trabalhou em cima do que foi trazido. E aí a pergunta é muito louca. Gente, Deus, Jesus era o maior tirador de sarro da época. Sabe por quê? Quanto que sobrou? 12 cestos. Para quê? Para provar para os cabeçudos, os líderes da igreja, que ele era Jesus. Agora cada um pega um cesto e leva para casa cheio de pão para você ver quem é que manda nessa bagaça aqui. 12 cestos é para cada apóstolo carregar um cesto com o que sobrou. Tá? Porque Jesus é Deus. É Deus. Então, o que que nós aprendemos? A primeira multiplicação de peixe. Veja bem. Quando Jesus vê as pessoas com necessidade, ele não manda embora. Ele se compadece e traz a cura. Ele não manda para casa. Ele trabalha em cima do que entregarem para ele. E ele resolve a sua situação. Não põe pano quente, tá bom? E aí nós vamos ver mais para frente a pergunta 8. Ó, nós já estamos na pergunta 8, tá? O que você entende com a palavra compelir? Mateus 14, 22. Logo a seguir, Jesus compeliu os discípulos a embarcarem e passar adiante dele para outro barco. Patrícia já ouviu isso sábado, mas está aqui na sequência, vai ouvir de novo. Jesus chegou e falou para eles: entra no barco e vão para lá que já já eu vou. Jesus ainda estava baqueado com a morte de João Batista, tá? Porque ele era 100% Deus, mas ele era 100% homem também. E ele mandou os caras aí. E os caras foram. Chegou de noite, gente. Era 12 homens dentro de um barco. Não tinha mulher histérica lá. Era 12 machos. Chegou de noite, Jesus pegou e começou a ir sobre as águas. Meu Deus, fantasma, fantasma, fantasma. Gente, só tinha marmanjo lá com medo de fantasma. Fala sério. Fala sério. Cadê a matéria? Eles acabaram de ver Jesus multiplicar pão. Isso que eu falo. Meu, esse povo parece que não presta atenção. Aí você fala, ai, eles são mesmo, a gente é igual. Deus faz um milagre na nossa vida, uma semana depois a gente esquece, tá lá choramingando, meu. Eles são cabeção, mas a gente é também. A gente é também, porque um milagre não muda a vida de ninguém. Pode acontecer o maior milagre na sua vida, não vai mudar. Se você não tiver um encontro e uma dedicação nos pés da cruz com o Senhor, sua vida não muda. O milagre não muda, você volta para onde você está. Quantas pessoas nós vimos que receberam curas milagrosas e se desviaram do caminho mais para frente? O milagre não cura. O milagre não resolve a vida. Então, eles viram e aí o que que acontece? Começa a ver Jesus vindo, porque, de novo, mesma coisa que João Batista, eles estavam longe de Jesus. Quando você está longe de Jesus, você pode ver, você vai pensar que gente, acreditar em fantasma? Não. Marmanjo acreditando em fantasma. Tá? E era o próprio Jesus. Só que aí teve um cara, né? Jesus pegou. Peraí. Até é legal aqui, ó. Quer ver? Jesus, antes dele aparecer, eu pulei a pergunta aqui na 9. Jesus mandou eles irem até o outro lado. E o que é que ele ficou fazendo? Ele queria orar. Ele queria orar sozinho. Se até Jesus precisava orar, por que que você acha que você não precisa? Tá? E Jesus ficou orando. Aí, quando chegou a tarde, tá? Ele estava só. O barco já estava longe.
Aí começou o vento, aí veio Jesus desesperado, reclamaram, era fantasma, e Jesus falou: ei, cabeção, sou eu, não temas, né? Sou eu. Aí Pedro pega e fala: se és você, gente, eu amo Pedro. Pedro é aquele que, né? Se é, manda que eu desço e vai. E Jesus falou: vem. Pedro não andou sobre as águas, Pedro andou sobre a palavra. O que que é o absurdo que Deus está mandando você fazer para mudar a sua vida e você não tem coragem de ir? Nós sabemos que os 12 discípulos, que eram os escolhidos, que já eram os apóstolos, eram 12, vamos dizer que eram os membros da diretoria. João se diz que era o apóstolo amado. Só ele que fala que ele era amado, tá? Então ele se sentia amado, Jesus amava todos. Você pode ver, só em João que fala que ele era o apóstolo amado, a quem Jesus amava, né? Você acha que Jesus não amava os outros? Mas, né? Autoafirmação é tudo, né? Então, João não teve coragem de descer do barco. Tiago não teve coragem de descer do barco. Tá? Só Pedro desceu. E aí eu conto a história, imagina Jesus, isso foi no sábado, né? A gente acha, não sei, no domingo. Facebook. Gente, não, Instagram, né? Põe a fotinho. Vocês não sabem, Pedro andou, Pedro desceu e Pedro foi. E aí, o povo contando. Aí Pedro fala assim: é, eles viveram, eu vi o milagre. Então a pergunta é o quê? Quando você reconhece Jesus no meio da adversidade, você tem coragem de pular do barco, andar sem nada por baixo, andar na palavra. Muitas vezes, o seu milagre, você está vendo Jesus e você não tem coragem de ir, porque você acha que vai afundar. E Pedro, mesmo assim, Pedro pulou. E teve uma hora que ele olhou para baixo, o que aconteceu? Ele começou a afundar. E aí Jesus foi, pegou ele na mão dele. Pensa que Jesus trouxe ele no colo? Não, voltaram os dois juntos caminhando. Às vezes Jesus está chamando você, ele está fora, chamando você para você ir um nível assim. Aí depois você fala, mas por que que Pedro, que era o mais ignorantão da turma, ele teve? Nós vamos ver aqui mais para frente, tudo que Pedro passou. E Jesus falou: eu vou edificar minha igreja em cima do seu nome. Tu és rocha, tu és pedra. Eu vou edificar em cima do seu trabalho, da sua visão, da sua palavra, porque Pedro era esse cara intenso, intenso. E depois nós vamos ver que Pedro, com tudo isso, ainda foi, chegou e negou lá na última hora, né? Negou ainda, mano do céu, que coisa. Bom, mas aí voltando, isso aí vou dar spoiler do resto do estudo, mas não é isso. Bom, e aí o que que acontece? Quando olhou para baixo, ele viu água, ele foi afundar e Jesus levou ele. Certo? Nós vemos no capítulo, no versículo 13. Prontamente Jesus, estendendo a mão, tomou e disse: homem de pequena fé, por que duvidaste? E os que estavam no barco adoraram, dizendo: verdadeiramente esse é o Filho de Deus. Gente, tantas coisas eles viram só agora que eles resolveram descobrir que era o Filho de Deus. O que é que está faltando acontecer na sua vida para você reconhecer que Jesus é o Cristo? Que ele é o Filho de Deus. O que que está esperando? O que que está esperando? E aí nós vemos no final do capítulo, a pergunta 13, pergunta 14, quando as pessoas de Genezaré reconheceram Jesus, o que fizeram? Versículo 34. Então, Jesus, estando já do outro lado, chegaram à terra em Genezaré. Reconhecendo os homens daquela terra, mandaram avisar toda a circunvizinhança e trouxeram todos os enfermos. E lhe rogaram que ao menos pudessem tocar a orla de sua veste, e todos os que tocaram ficaram sãos. Eles ouviram que Jesus tinha chegado e foram correndo chamar os doentes. Você conhece Jesus pessoalmente? Você já teve um encontro com Cristo? Você conhece ele? Você conhecendo ele, você está guardando essa notícia só para você? Ou você vai trazer as pessoas até ele? Os enfermos, você está fazendo isso? Ou é porque você não acredita muito? Ou você acha que a bênção tem que ser só para você? Ou você está tão longe dele que você não reconhece que é ele? Ou você está tão longe dele que você acha que é fantasma e que você não pode pular na água?
São muitas perguntas para essa semana. Que ponto, a que nível de intimidade que você está com Jesus hoje? Tá? Nós vemos, aconteceram dois milagres. Dois milagres. E os discípulos estavam juntos, esses que eram os apóstolos. Eles começaram a ter um encontro pessoal e ver. E, no entanto, quem levou os enfermos não foram os apóstolos. Foram as pessoas que estavam lá. Sabe por quê? Ovelha multiplica ovelha. Não é pastor que cria ovelha. É ovelha que multiplica ovelha. Eu sou ovelha, você é ovelha. Qual é o seu papel? Então, as perguntas hoje são assim. Primeiro, você quer, como João Batista, você pode ter o final de vida que você quiser. Tá? Independente se você aceitou a Cristo, você vai para o céu ou não, beleza. Andar com Jesus vai definir a sua vida em abundância, porque Jesus veio para te dar vida em abundância. Então, se você ainda tem dúvida, volta lá no primeiro, no terceiro estudo, que são as bem-aventuranças, e começa o que é uma vida feliz. Não estou falando de salvação. Se você já encontrou com Cristo, aceitou Ele como seu Salvador, você é salvo. Agora nós estamos falando de vida em abundância. Bem-aventurado, mais que feliz. Tem lá a relação das coisas, que é para você ser feliz. Vem Salmo 1, versículo 1 e 2. As fórmulas secretas para você ter uma vida boa aqui. Que, aliás, é o nosso objetivo, a salvação, é ter uma vida boa aqui. Você reconhece Jesus nos seus caminhos? Ou você está longe dele pensando que ele é um fantasma? Hein? Você está no barco vendo os outros contarem do milagre? Ou você é um participante do milagre? Ou você quer ficar só contando o que aconteceu na vida do outro? Você fala assim, eu vivi o milagre. Você vai atrás de Jesus quietinho, lá? Ou você vai trazer as pessoas que precisam de Jesus trazer até ele? São os nossos desafios nessa semana. E é baseado no nosso estudo de Mateus. Que de repente, ah, é o evangelho, é só história. Não é. Estudar a Bíblia sempre tem um desafio. Se você estudar a Bíblia e não for desafiado a nada, vai ler gibi, fazer palavra cruzada. Joguinho de telefone. Estudar a Bíblia é para você ter mudança de comportamento e ser uma pessoa melhor do que você era meia hora atrás. Para ter a vida em abundância. Eu acho muito legal essa história do povo que, para ser sacrossanto, vai e se enfia no mosteiro. Eu sei lá, né? Que vantagem você ser santo no mosteiro, sem ter os ataques das pessoas. O mais legal é você conviver aqui e conseguir falar não. Não é? Não tem muito mais valor? Aquele que, né, que tem a opção de pecar e não peca, e que guarda o seu caminho. E vamos desfrutar a vida em abundância. Então, os nossos estudos, o objetivo desses nossos estudos nas quintas-feiras é o quê? Eu quero ter a vida em abundância que foi garantida por Jesus. Então, ou você não quer, vai lá para o mosteiro e fica lá aguardando morrer, entendeu? Vai que lá é melhor que aqui, né? Então, tá tudo certo. Eu também acho que é melhor. Mas por que que a gente. Sabe a história? Se você olhar lá, acho que tem no YouTube o vídeo do estudo que eu fiz do trem. O trem de Buenos Aires, gente, a sua vida é um trem. Você escolhe, é uma viagem, você escolhe o que você quer fazer. Se você vai sentar no na viagem e dormir a viagem inteira, você vai sentar na janelinha e desfrutar a paisagem. É você que escolhe. Eu não estou falando de salvação, eu quero crer que todos vocês que estão aqui, que vão ver isso depois no YouTube, vocês são salvos. Todos, eu espero que sejam salvos. Mas eu estou falando da vida em abundância aqui. Jesus veio para que você tenha vida e tenha em abundância. E essa vida em abundância você só vai ter quando você caminhar com Cristo. Vai ter tempestade? Vai, mas se você está do lado, você não vai achar que ele é um fantasma. Se você titubear, ele te pega e te levanta de lado. E se você tiver com fome, ele vai resolver o seu problema com aquilo que você entregar na mão dele. Às vezes o sobrenatural vai acontecer com o que você tem dentro da sua casa. E são essas perguntas e essas respostas que eu quero que fiquem cutucando nas nossas mentes durante toda essa semana, esperando o estudo da semana que vem. E são as perguntas. E a principal é o seguinte: eu sou apenas espectador ou eu sou um personagem do milagre da minha vida? Amém.